Ela não não fui. Bitch! Ela não não toca tão no cubigu e ela não não. Ela não não, bitch. Ela não não. Derp, derp. Aí não puxou. Essa merda é nossa. Essa merda é nossa. Mas tá, deixa. Like a boss. Sushi. Ski, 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 ski. Fiz music party. A chapter. Ski mix. Vilão. Andando na fome. Yeah, beat it up. Me not titty, fuck it up, ooh. Me and my bitch, shit, fuck it up. Dada, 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 dada. Da da da. Me shut up. Pull, pull, bitch. It's not my son. Me shut up. There's a fucking niece. Use it at the top. Bitch, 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 dada, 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 dada. Gang the bitch. Easy. Tsubasa, Tsubasa, Kizura, Maki, Tsubasa. Tsubasa, Tsubasa, Kizala, Tsubasa, Tsubasa, Tsubasa. Stop me tu, not my heart. Oh, deixa que ele não beija. Oh, era o que é que ele tinha na mão. O que é que ele tinha na mão? Hard to be still right. Look at my feet. Look at my feet. What's he good to be? Yeah, she taking my dick, she a hoe. She taking my dick in the door. I fuck her one time and I go. I pull up a
corno. Manda a cabeça. Mete a cabeça. O gajo é hacker. Foda-se, onde é que tem que gravar? Puta que pariu. Estou assim na minha life. Deixa eu dizer com ele, caralho. A chavala não acredita que me cansa, que me ganha. Era? A bala na marmita, coração já sabe mal. Uma hora não acredita, me guia cheio de mal. E a chavala não acredita que... These nuts. Yeah. Eu vou aprender a quebrar lei. Não vou ter o som que foi. Tá carente, ó. Sei que não te pus a pisar um altar, mas miúdo, eu sempre te vi como uma santa. Eia. Tudo o que ela diz é cheio, depois vai ponderar, pôr a boca no canha. Yeah. Quando eu sou feliz, eu senti chamar isto, mas sempre foi um engano. Yeah. Perceber isso é crazy, isso é para terminar, só quem dá show te ganha. Yeah.
coração já sabe mal. E a chavala não acredita quem me casa e quem me gá. A WM mais uma vez. Ah, ninguém tem pinta. E agora morria. Mas agora vou jogar a sério. Eu não tô a te ver. Porque fiz o que tô cego. Hoje São Davi. Com garrafa para no vinho. Zero, zero, nunca tá, está dito. Não ia levar. Gelinga perfeita. Ah, jogas nada, rapaz. Julinho Linga ganha a presidência. Hoje Santa vive. Vive todo o dia. Curti cunhani com garrafa para no brinde. O que é isto? És fraco para mim. Curti cunhani com garrafa para no brinde. E traz-me 10 de vida, que é essa merda. Ora o outro lá em baixo. Cada puto tá com a puta da panela. Até cabeça. Só gostava que me desse a cabeça.
Meta cabeça. Para Six. Corno. Bob Mania comigo e ela se lhe. Eu até me tô medo. Cada palavra teu sofrês, isso é um novo começo. Quero mudar de endereço e não a forma como eu penso. Nessas putas dou desprezo. Aliança sobre a mesa, se não tem rabo, tem cabeça. Um filho vou ter de certeza. Pó e alô que é riqueza. Chão tá verde, fiz limpeza. As notas são da natureza. Uma dama sobre a mesa, tá bom tipo realeza. Quero paca, quero cheese. Quero dama, quero kiss. Quero tropa, quero cheese. O que ela disse, nada fiz. Quero tita, quero paca. Não é tira, não é placa. Perdi que tá no mapa. Foi que nega, contra-ataca. Quero tita, quer bebida. Minha vida não é gerida. Só tua vida que é gerida. Ganda dama atrevida. Ela ficou com uma vida triste, diz não engravida. Caso haja recaída, o público tem saída. Meto safari, para de contactacia. Bob Money é comigo, ela acima por salinha. Mano, cara, está para ali. Cunha mama, cunha cis, engata pide mais que si. Turinha niga, está comigo. Niga fado, leve assim. Turinha G, gasta G, tudo G, rest in peace. Yeah. Não os beijos lá nenhum, foda-se. Ih, é um tiro de cenário de trás, pois. Foda-se, atrás é fácil. Oi, obrigado. Foda-se, atrás é fácil, cara. É, nem que tinha. Eu disse cena de trás. Eu não te di afeto na niga naqueles que não estava comigo. Eu gosto de fama, eu não quis aparecer, eu não quero esse brilho. Eu não quis essas fotos, se eu tiro o abraço, eu só queria curtir, curtir, curtir. Sou bicho do mato, quero estar sozinho. Por isso eu vou pro Zai. Eu e a minha bunda. Você tem que comer. Sem dar atenção à fonte. Se o braço diz a favela. Mas tem vista para o morro. Conquista está perto. Eu não me iludo. Com
estás pra foca. Fama não é nada sem guita no pocket. Por isso 20 milhões chaba a boca. Real talk. Razão deste esforço e descontentamento. Em contentamento, uma fac que me permita estar ótimo. Seja por mim como a love vibe. We go fly. Os meus guys, no meu bairro, no meu smile. Nunca sai, lá no sky. Tenho motivos que fazem chá todos os dias. Mas optei por me fazerem brilhar todos os dias. Ah, pois, calma. Mostra-te-me a família, sangria, bulo, uma birra. A música faz a magia, sentes a vibe dos vídeos. Oh, sim, Marcos. Dreamers, believers, creatures. A pôr a vida no ouvido, o people que faz vir ao fim. Ele pode estar aqui. Sei que cada vez que eu passo eles fazem cara feia. Mas não tenho nada contra quem não esconde a sua inveja. Quando eu estou drogado eu tiro dinheiro em discotecas. Na verdade eu tenho tido mais descontos que eu despeço. Tive que abraçar o diabo quando Deus me deu desprezo. Se você for da minha alma vou ser rico de certeza. Eu recebo entrevistas sem não mostrar nem cachê. Fui a filha do racista, fiz filhos na cara dela. No aeroporto eu viajei com 2 mil euros na minha mão. Revistaram, me encontraram, mas não me tiraram nada. Só a pessoa que me fez estar no mundo aqui. Fazem tipo DJ Khaled. Pra mim polícias são pessoas normais que gostam de se meter na vida dos outros. Eu tô tão tonto e fui ter com o dealer ao nosso ponto de encontro. Tu não sabes o que é que eu fiz. A primeira chave do carro às vezes eu não sei o que é que eu arrotava. Viver do que o bairro dava. Eu e o bro a partilhar roupa amarrotada. Ninguém vê coração quando tem esse cara arrotado. Mas na verdade nunca soube como lidar com a falta de giz. Hoje eu não sou vaidoso, eu só emancipei cada cicatriz. Eu estava envolvido no business, então levava desde o guarda fataliza algumas coisas para o pulmão e para o nariz. Hoje eu sou Batman. Deve estar aqui é gajo. Vamos foder. WM, isso aqui era. Ei, coitado. E agora olha pra mim, estável, irresponsável. Só foda. Não entra tua conta e se foda. Tua conta não é suficiente pra minha mão. Meu grupo parece fanático. Só foda. Na cama, menino. Só foda. Olhem. Foda-se lá, puta da... Tenho as contas todas... Oi, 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 Lanet. Com camisa, sex safe. Lá pedi mamas dessa merda. Eu pus todas as atrevidas no backstage. Diz ao filho da puta do... Vou pôr mais bebida no backstage. Diz ao filho do cão dessa merda. Vou pôr mais 30 amigas no backstage. E acabam contigo e com os outros cabuzes. Estou na minha tropa, Fernando. Sem medo de nada, com bichas que nem te respondem. Rockstar, tenho drogas de bits. Ocupado quase todos os dias. Um tenho que ir, então. E agora olha pra mim. Estável. Irresponsável. Eu tô ocupado. Eu tô ocupado. Sou irresponsável, gasto a guita toda.
Ui, a minha net tá, tá merda. Só foda. What the... Olha isto. São os pretos da Vi. São os pretos da Vi. Só a beira. Estou a fazer o quê? O quê? Estou só a beira. Está visto. Bisso. Freelance. Não, não vou jornar em nada, mas quero saber de tudo. Eu sou muito superior. Tives? Role. Cabe no mundo este Pogba. Que droga dá. Nómada. E agora olha pra mim. Burroazas, é estar a soro. E um ano da tua cota, e se foda da tua cota, não é suficiente para a minha moca. Aí o Rui está com isto. Vem aqui. É boa, e estás-me a acertar como? Oi, puta que eu pariu! Foda-se, borrado! Minha mãe, bro. She's the other my dude. Vem já, pera aí, rápido. Look at me, fuck on me, look at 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 me
Spalaya, Moonlight. Ai, um gajo para morrer já. Jesus, que bola! El no no, el no no, fubi, bitch, el no no, que bola! Jesus, el no no, que eu tô no cubico, mas eu tô no sótão, ah, x. Isto sim, a jogar. Que puta de bala, bala. Mas que bala, moço! Yo. Oh Marco, puxa atrás e vê a minha bala. Foi para aí há 3 minutos atrás. E o gajo mamou uma snipe, levou assim uma capa, moço. Olha este também, olha este aqui, já vai bater. Pronto, quando acabar o direto, ou passa aqui e vês. Jesus. Tô chique aquilo. Vou levar a bola, mas está foda. Ai, boia. Olha o suíço, deixa eu estar a música. Ski mask.
vilão. I got a bag on the phone. Bitch, I get these niggas, they chopping these niggas. I'm wearing this color like a bone. Ooh, yeah, beat it up. Yeah, ooh, me and my clique, we pump it up, ooh. Me and my bitch, shit, fuck it up, ooh. Da-da, da-da, da-da. Tá aqui, gajo. Punha, pulo, bitch, bitch, não, essa bitch, shut up. To the fucking knees. Tá cabendo. Se tu entras para esta janela, vais levar grande a tiro, moço. Aí, ele tiro. Ui, saltei abaixo, já fui. Sim, já fui. Easy, cata, to. Olha, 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 outra frente. Desalo o telemóvel, deixa estar. O que eu estou a fazer? Está, mas é que está aqui, ó. Glebo, então. A fazer o quê? Quem está a fazer o telemóvel? Fogo. Quer mais um? Eu vou levar tiro também, agora, deste. Frio, janela aberta. Caralho, que puta, mão de grossa, moço! Obrigado! Vamos, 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 yes, that's a lot. Yes, it's a lot. What is it? What is it? Que puta de bala, moço. Uma história que está merda. Que puta. Tô com uma pipa. Escolha, esquece. Eu não tô com shoes. Tsubasa, tsubasa, kazala, my keys, man. Tsubasa, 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 kazala, my keys, man. Tsubasa, tsubasa, kazala, my keys, man. Tsubasa, tsubasa, kazala, my shots, man. Tsubasa, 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 tsubasa. Bing bla. Olha, sempre aqui este. Yeah. É de mago. E o zigado é tu. E o zigado é fio.
Ei! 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 Tsubasa! Ney, estás aí? Chega! Tá sem... Oh, tô fodido. Na que menino. Oh, foda-se. Eles que se metam na ponta. Eles vêem. Como é que rola o Free Fire? Disney. Não tem nada. Se eu for aquilo é bala também. Era suor, boia. E lá para Minas. Adianta-te muito com as minas. E ele agora morria. Olha o soco. Que gaia. Eu aposto que o gajo é bot. Que medo. O boi escondeu-se. Olha. Cheio de medo. Na mina planta Dix. Olha o boi ali.
Ui! Eu estava a beber! E o que é que vais beber isso? Se fodeu. Então, queres me foder? Vocês são estolos, vocês. Andas com atrasos nas castas. Vê-se logo. Só que isto é câncer, vê-se logo. Isto é câncer. Olha a mina, olha a mina. Olha ali a mina na planta Dix. Olha, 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 olha. A mina planta Dix. Queres-me foder agora? Ele pensa que me comia de caco. Ele pensa que me comia de caco. Queria ver, mas era uma puta de uma AWM. Olha, é isso mesmo que eu queria também. Quero uma AWM. E pois é. Estou fodido, pronto. Puta que eu pariu! Porrado! Oh, obrigado! Ih, mira padrão, és muito gay, tu vê-se logo. E o moço não consegue jogar sozinho.
Vambora mais uma. Ai, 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 ai. Sentimento, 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 sentimento. Sentimento safari. Sentimento safari, sentimento safari. Isto eu sei, hein? Que cena do caralho isto. Pão. Ai, eu acho aqui. Sentimento safari, sentimento safari. Eu que não posso perder, ir. Agora tinha feito isto. Eu já tinha feito. Eito. Ei, porta-lápis, não se porta-lápis, foda-se. Eu acho que aqui, claro que vou perder. Outra vez para o mesmo sítio. Estourão. Aqui gajo. Eu já fui. Já fui. Este aqui já fui. Estou só com as mesmas armas. Que eu já estou a ir. Vou estar para aqui. Ah, não mais para aqui. Foda-se, impossível, mano! Ei, mano, foda-se, eu já preciso ter a borra. Foda-se. Ai, já preciso ter a borra, foda-se.
que pariu, mas também já está a começar mal. Foda-se, já foi abaixo da mão outra vez. Uma elevado a 8. Quem quiser adicionar-me está aí. Foda-se, o gajo foi borra, foda-se. 25 likes. Uia. Era um bom histórico. Hoje fiquei muito traseiro. Foda-se. Mas vambora. Vambora. Amanhã à tarde vou fazer live outra vez. Não tenho aulas tarde. Portanto, bora, bora. Quem quiser ver a live tarde já sabe. Está aí. E até 5.8. E ainda que foi calado. Está a luz, mas vou lá. Vou nada. Aí eu quero galhar ali em cima, pá. Vou arriscar, vou arriscar. Arrisquei, olha que olhou bem. E a net. Levar um tiro na Bux.
Nem parecia. Ora, vou lá. Não vai ter nada de jeito. Mas é que é lá em cima mesmo. Agora pum bala e ir azia. Ali. Não vou ter nada, aposto. Ficou disso. Pensava que era uma grosa. Mas fodi-me. E vai havendo bala. E a bicho. Tá suro. Oi. What the fuck a bug? Não tá com... Não morreu? Ou foi ele? Corno do caralho, pá.
Foda-se lá, puta desta merda. Mas a puta também há outro. Ai, árvores aqui em cima, nem caralho. Aí o boi. Ui, tá sor. Fu, não há das corno. Vais morrer, vais morrer, vais morrer. Puta de burrado, pá, mete-me um nojo isto. Burrado, pá. Zabino, foda-se que eu fui. Para perder.
Olha, percebi assim. Olha, sim. Aí o boi foi para dentro de casa. Não vejo gás nenhum, já sabe, puto. Atrás do caralho. Foda-se, assim é, vai ver a live. Não vai fazer a live. Rossi! Vambora.
está. Deixa-me trazer isto. Estrebo. Bom, já está com cadeira gaming e tudo. Olha, sei. A cadeira gaming. Anda, Gani. Anda, vinha. Aí já foi. Anda, vamos ganhar. Oh, fala baixo, foda-se. Desliga a luz. Sepa que eu mesmo, foda-se. Entra boia. Quer dizer, puta. Não cometes esses 5 erros. Eu não faço live lá, foda-se. Merda. Ora, primeiro mito é que carregar o smartphone a noite toda vai explodir com a bateria e acabar com a bateria e vai ser tudo terrível. Não é verdade. Não vicia a bateria, até já vamos falar sobre isso, e não faz mal nenhum, porque os smartphones hoje em dia sabem perfeitamente quando é que têm que parar de receber a carga. Eles são inteligentes e até aprendem com o teu uso para perceber, ok, hoje vou carregar. Estás vendo telemóvel? Não é verdade. Garantir que ainda nenhum smartphone explodiu, nenhum smartphone ficou com a bateria assim ao saco. Atenção, no entanto, que estes mitos vêm de telemóvel. Ui, cuidado. Olha lá, não está. Olha lá, não está. Estou dando a tola. Olha cá, corno. Robina, dá-me bala. Dá-me bala de... Não é rico. Tu está aleijado, se calhar tu está aleijado. Embora, anda aqui, meu amor. O que é quando o smartphone vai dos 0 aos 100%, mas não precisa de ser por esta ordem. Imagina, tinhas o smartphone sem bateria e
corno. Mais 40% e depois mais 20% do ciclo a seguir. Anda cá. Esquece essa história das baterias viciadas, certo? Tome 2010 com o meu micro USB. Ok, terá o micro USB. Até te ficas tolo, rapaz. Não jogas um caralho. O gato não está a fazer nada? Não. Se eu deixasse ali a mãe, porque tu te metes com ele. Tenho poucas balas de SMG. Hoje de manhã, para quem tinha 120 subscritores, já tenho 140. Já estou a fazer 87 minutos de live. Ainda estás em live? Quem é que está a passar agora? Estão três. Oi! Se for assim até gosto. Assim até gosto, Omar. Eu tenho que jogar a 6. É que nem capacete eu tenho ainda.
Vi sozinho. Lululululul. Está aberrajado. Olá, gajo. Tu há bocado estavas a gravar com fones? Nem eu. Nico. O gajo aqui. Anda aqui, Bino. Ele nasceu para se logo andar, que ele sabia. A Bina ia levar num soco. A Bina, olha a Bina. E o Marco este ficou a 4 de Bidix. E o gajo? Tem uma snipada. Ficou a 196. A corna. Só onde é que eu estou também? Em pique. E claro que é o quê? Não sou o super-herói. Puta que eu pariu, eu já sabia. Matou-me, filha da puta. Agora serão todos da live. Vou fazer um canal de YouTube. O nome vai ser Joker. Oh, que lindo! Bem fixe. Joker mata tudo. O mesmo dedo. Yeah. Joker para tu reais. Já mata os pés em cima da cama. Já, olha, já está. O teu PC tem um cabo? Claro que tem. Usavas a tua câmera e tu és pato, tu. Que burro, se eu tivesse um PC. Tu aí, podes ter aí programas de edição mesmo fixe. Bom, obrigado. Para editar os vídeos. Ah, mas eu não faço editar, que lindo. Pois é, obrigado que tu fazes da tablet a tua câmera para ti. Claro, tens que fazer em live. Não é? Não dá. Em live não dá?
Que é aquele... Mas tens que os dois à frente. Em live não dá? Não. Tens certeza? Estás a puxar? Não dá. Não dá, não. Que lindo, dos 5 dias, mas está 5 dias, já sei lá pronto. Sim. Aliás, vamos a jogar, faça assim. Agora aparece ali mesmo. Oh, assim é merda! Oi, vamos a jogar, oi, eu jogo assim sempre. Oh, tu? Oi, os dedos, olha, os dedos. E até aparece? Mas aparece pouco. Há 94 minutos. Já não uso o PC há dias. Há meses. Está lendo como um boi. É. Fiz um Project Space. Que puta, eu dei-te uma... Que a puta SBD logo na mão. As tuas damas já não quero. Eu queria que viesse gays. Aparece ficha. E digo-te mais. Tu que tu PC, esquece. Se tivesse um PC, não li. Que? Tu com o PC podes... Ah não, mas tinhas de ter uma placa de vídeo. Que era tipo... A tua gameplay a rolar no PC. Tu podias estar a jogar PES, podias estar a jogar o que tu quisesses. Tu às vezes quando estás a gravar de telemóvel, o jogo fica mais lento. Oh, yeah, oh. Fica mais lento. Oh. Pronto, tu fazes essa cena com o computador a gravar tudo. Rola exatamente como se estivesse a gravar. É muito fixe. Mas acho que é preciso uma placa de vídeo ou uma cena assim. Mas era uma coisa que tinhas de precisar no YouTube. Pode ser preciso só um cabo. Ah, isto acho que é só um cabo. Meter um. Sim, não é tu, então aí. Eu vejo gajos a gravar com um cabo ligado ao computador e pronto. Então bem. E rola direitinho. As tuas damas já não quero. Mira, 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 mira. Eu dei-te uma capa de famas. Estávamos perto a perto. O gajo caia. Entrou dentro da casa. Entro pela janela, já tinha MP40 na mão, o gajo. E eu de famas com esta. Ele vinha ter comigo, ou avanço assim a janela. O gajo vinha ter comigo e eu assim, olha. E ele pimba na cabeça, mesmo perto, a... mesmo assim. Olha, pronto, tipo agora, já fui, viste? Filha da puta. Só que ninguém aparece agora. Ah, tens que sacar o MDW, era.
mas não acha solução.